nossa gente veio ver de perto o projeto Cidade Brincando nas escolas de Lauro de Freitas. Um projeto lá da Secretaria de Educação, junto com a turma da Cidade Educadora. Então serão quase 2 semanas de festa, brincadeira, de lazer para os meninos e para os jovens das escolas do nosso município. E quem está aqui com a gente hoje para também falar sobre esse aspecto de cultura nas escolas é Naide Brito, a vereadora, veio representando a Câmara de Vereadores e também a gestão. Vem comigo, roda aí. Naide Brito, muito prazer. A sua presença aqui no nosso programa é de grande relevância, porque você está aqui representando a Câmara dos Vereadores e a gestão da nossa cidade, dentro de um projeto que é super interessante, que é levar arte, lazer e brincadeiras para os alunos da rede municipal. Como é que você, qual é o seu olhar em relação a isso? Olha, está aqui no Gregório Pinto, uma escola assim, que eu tenho um carinho muito grande, principalmente pela sua diretora, Socorro, que sempre acolheu e sempre fez aqui nessa escola o que a Cidade Brincante está fazendo. E o Cidade Brincante, que é um projeto da Secretaria de Educação, tendo como conceito a partir da Cidade Educadora, vem nessas 2 semanas aí invadindo as escolas, as 19 escolas, e a gente só tem que apoiar um projeto como esse enquanto vereadora. Representar a Câmara em si hoje seria uma pretensão muito grande, porque nós temos lá sua mesa de diretoras. Eu sou mais uma vereadora entre os 17 vereadores que nós temos, mas minha paixão pela educação e acompanhar a educação não poderia me deixar de fora de visitar esse projeto Cidade Brincante aqui no Gregório Pinto, onde eu tenho um carinho muito especial pela nossa diretora Socorro e toda a sua equipe. Então é um projeto que começa com sucesso, ele está iniciando com sucesso e com certeza esse seu desdobramento vai ser muito benéfico para a nossa educação, porque é o extracurricular nas escolas, nos finais de semana, e trazendo para dentro das escolas as crianças para a arte, para a música, para a cultura, e assim fazer uma complementação do ensino, que é o ensino que a gente tem que cumprir, né, que é o ensino formal, e inovando, trazendo também a educação através das brincadeiras, das músicas e da cultura para dentro das escolas. Então, está de parabéns, é um sucesso e com certeza conta com todo o meu apoio. Idaci Ferreira, coordenadora da Cidade Educadora, inovando em nossa cidade com educação participativa, cultural, alegre. E agora com esse projeto Cidade Brincante nas Escolas, né? Me fala um pouco sobre esse projeto, Ida. Olha, o Cidade Brincante nas Escolas traz o apelo de educar com arte, né? De educar trazendo a música, trazendo artes e sense, trazendo teatro, trazendo hip hop, trazendo esporte, enfim, trazendo esse conjunto de atividades que a gente percebe que tem um papel fundamental na educação dos nossos jovens e das nossas crianças, né? A gente tem a nossa educação formal, que tem o nosso currículo formal, que joga um papel extremamente importante em relação a uma dimensão do conhecimento, mas a gente tem também um outro componente cultural, ligado à cultura, ligado às questões de identidade, ligado ao lazer, ligado ao brincar, que tem uma contribuição muito, muito importante na educação dos nossos jovens e das nossas crianças. Então, o que a gente quer é isso, é somar, né? É trazer esses elementos também para contribuir com a educação dos nossos jovens, das nossas crianças e da nossa cidade de uma forma geral, né? Foram quantos polos e quantas escolas? Olha, na verdade, o Cidade Brincante nas Escolas, nessa edição, a gente está com 19 escolas, em 6 polos do município, de uma forma geral, né? A gente está no Polo Vida Nova, no Polo do Centro, no Polo da Areia Branca, no Polo da Itinga, no Parque São Paulo e no Polo Areia Branca. Então, são essas áreas onde a gente está desenvolvendo essas atividades em 19 escolas.
Você já consegue mensurar o resultado disso? Olha, a avaliação que a gente faz é muito positiva, né? É um projeto que ele foi desenvolvido envolvendo uma grande quantidade de arte educadores. A gente tem hoje cerca de 40 profissionais de arte educação e professores também engajados nessa atividade. E para a gente o resultado é muito positivo, porque a gente percebe o engajamento das crianças, mesmo estando num período de férias, a gente percebe o engajamento deles, né? A gente teve pouco tempo também de mobilização, mas a gente percebe como eles chegaram para participar do projeto, apesar das dificuldades de mobilização. E a gente percebe como eles ficam encantados com as atividades que estão acontecendo, né? Acontecendo nas escolas nesses dias. Então, para a gente é um sucesso. E o que a gente vai precisar fazer é ter um planejamento melhor, né? Um planejamento mais durante o próprio período do ano letivo, fazer um planejamento com as escolas, toda uma estruturação com as escolas, para de fato fazer um engajamento ainda muito, muito mais significativo dos estudantes nesse processo. É isso aí, nossa gente, com o projeto Cidade Brincante nas Escolas de Lauro de Freitas. O maior sucesso! Beijão!